Apesar de possuir grande potencial para a pecuária, o Brasil apresenta índices de produtividade médios não muito satisfatórios. Não resta dúvida que o país necessita sanar os problemas que o impedem de atingir melhores índices. Além da qualidade genética dos rebanhos brasileiros e dos problemas com a produção, a alimentação é um dos principais fatores responsáveis por esses baixos índices. De uma forma geral, é o item que mais onera os custos de produção. Por isso, deve receber atenção especial, no sentido de diminuir custos e aumentar a produtividade do rebanho. Num país como o Brasil, com grande potencial pastoril, e considerando os altos preços dos insumos, especialmente aqueles relacionados com a alimentação, é natural que a tendência seja de estabelecer sistemas de produção apoiados no uso racional e eficiente dos recursos forrageiros. Como a produção forrageira caracteriza-se por ser estacional, havendo alternância de períodos de abundância e escassez de pasto, cria-se a necessidade de conservar parte da produção. O objetivo desse manejo é atender às necessidades de alimentação do rebanho na época seca. Para isso, a fenação constitui uma das alternativas viáveis, especialmente pela possibilidade de ser associada ao programa de manejo das pastagens, utilizando o excedente de pasto do período chuvoso. O feno é a forragem desidratada, em que se procura manter o valor nutritivo original da forrageira, produzido a partir da desidratação das forragens verdes até 15% de umidade, o que permite que seja armazenado, desde que adequadamente, sem deterioração de seus princípios nutritivos. Os principais consumidores de feno são produtores de gado de leite, produtores de gado de corte de elite, centros hípicos, criadores de cavalo, criadores de caprinos e, em menor faixa, os sitiantes.